Contemple este pergaminho sem nome. Dentro dele, uma história inacabada é recontada. Se o seu coração é atraído pelo conteúdo, pegue o pergaminho envelhecido e desenrole-o. Ah, eu vejo que deseja saber mais. Nesse caso, permita que eu comece a contar. Sobre a história dos Shinobi. A história de uma sequência interminável de batalhas. Travadas continuamente, desde a missão inicial, antes mesmo da Era do Sorcerer. Olhe pra cima! Vamos lá! Eu prefiro isso! Tome isso! Mesmo assim, formando clãs e aldeias e vivendo em prosperidade. Vamos lá! O que você está fazendo? As chamas e os conflitos jamais se extinguiram. E o ódio fomentou. Tome isso! Nas batalhas, dois guerreiros se encontraram e continuaram a sua luta. Te peguei! Surgimento da floresta profunda! Jutsu de invocação! Huh?
Estilo Madeira, Jutsu do Dragão de Madeira! Meu coração dança quando luto contra você. Batara, por quê? Tome isso! Venha, divirta-me mais um pouco! Muito fraco! Vamos lá! Muito fraco! Tome isso! Tome isso! Tentar parar isso! Pensou que essas plantinhas iriam me impedir? Espere, aquilo é... Olhe pra cima! Eu esmagarei você aqui mesmo! Pretende usar essa coisa velha e seca contra mim? Tome isso! Vamos lá! Talvez isso controle você de alguma forma. Vamos lá! Você não é decidido o bastante. Qual o problema? Qual o problema? Tome isso!
O que você está fazendo? Você já é decidido bastante. Muito bom. O que você está fazendo? Meus ataques são fortes. Você não vai ficar parado aí. Nove caudas. Nove caudas. Ataque. Estilo madeira. Besta de Caldas e Susano O? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato. Prepare-se! É por isso que eu nunca consegui parar de lutar. Ele não existe. Terei que dar o meu melhor. Madara, hora de descobrir quem é mais forte. Sua nove caudas ou o meu mano de madeira? Como quiser. Vai fazer, Hashirama. Eu gosto das nossas batalhas, Hashirama. Ninguém mais é capaz de trocar golpes de igual para igual comigo. É assim que as batalhas ninja deveriam ser. Não quero lutar contra você. Você é meu amigo. Ouse sonhar de vez em quando.
Susanoo. Tente me concentrar. Não pensar em nada além de derrotar a fera na minha frente. É só isso que eu preciso fazer. Mantenha a calma, Hashirama. Mas isso ainda não acabou. Deixe escolha. Arte sábia. Estilo madeira. As verdadeiras mil mãos. Thank you.
Mesmo assim, os Shinobi continuam a luta. Eles lutam pelo que acreditam. Pelos seus próprios e verdadeiros caminhos. As batalhas jamais terão fim. E então o tempo passou. Porém, o ciclo de batalhas nunca terminou. E com o crescimento da violência no mundo ninja, duas sombras trilharam um caminho. O que será que elas irão encontrar? E rumo a qual novo caminho serão levadas? No próximo capítulo, dois guerreiros inigualáveis. O mundo não acaba aqui!